Hoje nós vamos fazer um cartão para o Dia das Mães, né? Homenageando a maninha. E o cartão é o seguinte: são dois corações, um maior, um menorzinho aqui. Nesse coração menorzinho, eu vou desenhar um rostinho, duas bolinhas, os olhos, uma boquinha aqui, uma estilização aqui de braço, de mão, uma florzinha. E para o coração maior, qual que é o segredo? É pegar uma foto da mamãe para completar a homenagem. E é isso daí. Um bom Dia das Mães para todas as maninhas.